Se você já sintonizou aqui no canal da Rádio Vox, sejam todos bem-vindos, muito prazer, eu sou o Rodrigão Reis. Hoje estamos aqui para mais um vídeo no canal e hoje é um vídeo diferente. Diferente por quê? O Cadu, que é o dono desse Fusca 1973, ele tinha comprado um New Beetle há um tempo atrás. E na época eu tinha comprado um equipamento e tal e eu queria fazer um câmera car com ele. Então eu chamei ele só para fazer um câmera car. Nós estamos aqui na cidade de Ribeirão Preto, hoje eu vim para cá. E fiz um câmera car com ele e eu falei para ele, falei, Cadu, eu quero fazer um vídeo do teu carro, do teu Fusca 73. E aí ele falou assim, não, beleza. E ele achou que a gente ia fazer o mesmo vídeo que eu tinha feito com o New Beetle dele. Quando eu cheguei aqui, falei que ia contar a história do carro dele, ele falou, meu Deus, velho. Falei, então hoje é dia de arquivo confidencial com o Cadu. Peguei ele de surpresa. Hoje a gente vai falar a história do Fusca 1973, que é o Fusca Munhol. Munhol, né, Cadu? Então eu vou chamar o Cadu para contar a história para vocês. Esse aqui é mais um carro que apareceu agora durante a pandemia, né? Veio o desejo de ter um Fusca durante a pandemia e o Cadu montou o carro para ele. E hoje ele tá curtindo pra caramba. Bora chamar o Cadu pra contar a história dele aqui. Grande Cadu, velho. Como querido, é que você tá? Tudo bem, e você? Beleza? Joia. Tranquilo. Obrigado por ter aceitado o nosso convite. Que isso, ter aceitado, né, velho? Você caiu de alegre aqui, né, mano? É, irmão. E hoje a gente tá aqui pra conhecer a história desse cara, que foi mais um aí que durante a pandemia deu o start dele e falou, pô, cara. Verdade. Morreram um monte de gente aí e eu em casa sem realizar um desejo, um sonho de ter um carro. E aí apareceu esse Fusquinha 1973. É exatamente isso. Cadu, vamos resolver pra rapaziada. Resolver não, desculpa. Volta. 3, 2, 1. Só lembrando que o Cadu faz parte da galera do Rolê Aleatório, aqui de Ribeirão Preto, né? O pessoal se reúne de quinta-feira, isso. Lá no estacionamento da Havana. Né? Isso. É, mas às vezes pode mudar, então o Instagram dele está aqui embaixo, certo? Tem toda a postagem lá do horário, dia certinho, mas nosso local oficial hoje é lá no estacionamento da Havana. Legal. Cadu, vamos falar desse Fusca 73? Sim. Como é que começou a tua relação com esse carro, cara? Então, foi na pandemia realmente, né? Uhum. Que me veio aí a ideia de ter um Fusca. Eu já tive um Fusca na adolescência. Certo. E gostava, ficou uma memória afetiva bacana de ter esse Fusca, ter um Fusca. Uhum. E na pandemia, e conversei com minha esposa, ela falei pra ela, falei, meu, eu sempre quis ter um Fusca, eu tô trabalhando em casa, home office, não podendo fazer muita coisa. Falei, eu vou procurar um Fusca e pra ter uma ocupação, né? Então, na verdade, você queria arrumar uma dor de cabeça pra sua vida, né? Pra passar os fins de semana, porque tava complicado aquela época, né? E eu falei, ah, vou arrumar uma confusãozinha, né? E aí nós comecei a procurar e achei o Munhol, né? Achou esse carro onde? Em Monte Santo de Minas. Como é que foi, a partir do momento que você falou, quero procurar um Fusca, você já tinha em mente o modelo que você queria e o ano, ou apareceu aleatório? Não, eu tinha uma ideia, né? Não conhecia assim tanto como hoje, né? Com os amigos, a gente vai conversando, vai tomando conhecimento de bastante coisa sobre o carro. Uhum. Mas na época eu queria um Fuscão. Tá. Né? Eu queria um 1500 Fuscão, com aquela lanterna. Porque eu sempre achei muito bonita essa lanterna. Sim. E 1500, né? Não queria o 1300, queria o 1500. Tá. Então essa era só o que eu tinha em mente, né? Não tinha em mente a cor nem nada. E quando eu vi esse carro, que era o modelo que eu estava procurando, e vi essa cor também, que é o Ocre Marajó, me chamou bastante atenção. Né? Uma cor mais viva, né? Sim, então, sim. O Fusca, eu acho que carro antigo tem que ter cor. É. Eu gosto de carro com cor. Então, aí eu falei, não, esse aqui, peraí que eu acho que vai dar certo. Cabe no projeto seu. É, cabe no projeto. Coube no bolso, né? Literalmente, tava, né? Bem diferente do que tá agora, né? Tua esposa aceitou numa boa assim ou não? Inicialmente? Não, inicialmente sim, mas aí depois que ela descobriu o tamanho do problema, né? Ela começou... Mas peraí, você foi verdadeiro com ela então, porque é os caras que mentem, né, mano? Não. Quanto você pagou da manga de eixar? Paguei R$400, né? Não, mas é o preço, né? Agora aumentou um pouquinho, tá R$500 a manga, né? Ah, sim, né? Tá. Não é? A suspensão tá, sei lá, 350. É, você tá certinho, isso aí. Não, vamos lá. Não, tá certo, é isso mesmo aí, ó. Quem sou eu pra desmentir um amigo aqui, né? Ah, e aí? Então, encontramos o carro, fomos lá no domingo ver o carro, aí eu fui com a minha família, né? Fui com meu filho, na época, com 4 anos, e minha esposa. Vimos o carro e gostamos do carro, né? Veio rodando? Vim rodando. Eu fui num outro dia, nós fomos num domingo, depois eu fui, se eu não me engano, fui num outro dia, durante a semana, e fui com um amigo. Quantos km daqui? Ah, cara, deve dar uns 150. Ah, é perto, não é tão longe assim. Não, não é tão distante. Tá. E aí viemos com o carro, né? Fui,
passamos lá no cartório, já fizemos uma parte da documentação e viemos embora. Aí chegando aqui em Ribeirão, na Castelo Branco, que a correia pulou fora, estourou. Mas já estávamos aqui, então... Mas chegou a ferrar com o motor ou não? Na hora que eu entrei na Castelo Branco, que é uma avenida aqui, né? Já acendeu a luz. Aqui a cidade, acendeu a luz. Ah, tá. Aí eu encostei no posto que tem ali logo na entrada, fui olhar, né, com todo o meu conhecimento da época. Eu acho que estragou alguma coisa aqui. O cara tinha um carro com 18 anos, foi comprar com 36, né? Por aí você já sabe, né? Se ele vem acompanhando o mundo. Então eu vou acender uma luz aqui, né? Vou parar, né? Será essa luz? Aí a correia toda estourada. Falei, acho que foi isso aqui. Aí pediu socorro, tinha um contato de um mecânico que faz socorro e ele pegou e me atendeu na hora lá e resolveu o problema que cheguei em casa. Sim. Bem, o legal foi que o Cadu, ele na época, assim, como ele mesmo disse, não tinha tanto informação antes de comprar o carro. E aí ele tinha a ideia de customizar o carro. E aí ele começou a assistir alguns vídeos, né, buscar algumas referências, algumas informações. Sim. E resolveu querer fazer o carro do agrado dele, tá? Nós vamos falar algumas coisas que foram feitas nesse carro. O Fusca se chama Fusca Murron. Por que Murron? Então, meu filho chama Murilo, né? Certo. E quando eu cheguei com o carro em casa, eu falei, filho, olha, o Fusca chegou, nós temos que dar um nome pra ele. E de cara ele olhou o carro e falou, vai se chamar Murilo Marrom. Aí eu falei, poxa, filho, Murilo Marrom. Imagina a tua cara, velho, era que ele falou. Eu falei, vamos pensar em outro. Ele começou meio querer chorar, não gosta. Não, eu quero Murilo Marrom. Eu fiquei pensando, falei, vai falar não pro filho agora, né, mano? Eu falei, poxa, que. Né? Pensei, falei assim, filho, vamos dar um apelido então. Vai ser Murrom, Murilo Marrom, Murrom. Aí ele topou, aí eu falei, então menos pior, né? Com o nome tão legal. Fica a dica aí, antes de falar com teu filho, pedir opinião de nome, né? Vai em mente você com pelo menos dois nomes, já dá duas opções para ele escolher. Exato. O nome que você gosta, porque se ele olhar o carro e falar alguma coisa, pronto, né? Que nem um amigo meu, comprou uma Kombi rosa, o Gordela. Ele não tem firma, se tivesse, ia chamar de Peppa Pig, né? Já viu, né? Eu tinha um Fusca amarelo. Até esses dias, eu vendi ele, e pra mim era amarelinho. Sim. Né? 1300, original, plaquinha preta, amarelinho. O dono novo, a neta dele, já pôs nome de Pikachu. Então, assim, amarelo, Pikachu. Ainda bem que não é mais seu, né, velho? Ainda bem que não é mais seu. Mas, enfim, cada um põe o nome que quiser no carro, né, velho? Não tem como, exatamente, né? Mas é isso. Bem, a gente vai falar um pouco do carro do Cadu aqui agora pra vocês. É um Fusca 1973-1500. Uma das coisas bacanas que eu achei desse carro foi as rodas bolo de noiva. Que na época o Cadu não tinha muito conhecimento sobre essas rodas. Já tinha visto algumas fotos, né, Cadu, dessas rodas. Eu vi no Instagram, né, de um Fusca. Se eu não me engano, era um Fusca verde de Guarujá. Deve ser a pessoa do Volkswagen Guarujá lá. É, possivelmente. E quando eu vi aquele Fusca montado com essas rodas, né? Nessa altura, inclusive, ou muito parecida com essa altura, eu falei, poxa, que projeto bacana, né? Assim, eu achei... E ela é 14, né? Ela é 14. E me apaixonei, assim, de cara com essas rodas. Acho que foi a primeira roda que eu vi e achei que combinava com o carro. Legal. Ó, e o bacana é que esse carro antes ele tava com as 914, né? Mas aí o Cadu acabou tirando, porque hoje em dia parece que saiu de fábrica o Fusca com 914. Tem um monte, cara. Exatamente. As rodas de ferro hoje é mais difícil de ver nos carros do que a 914. Exato. Então, nada contra, né? Eu gosto muito também. Né? Mas tem bastante carro hoje com 914. Ó, nós vamos falar um pouco sobre o que o Cadu fez nesse carro. Em específico, eu já quero até deixar bem claro para vocês, os bancos desse carro interno, ele está completamente mudou, tá? Mas aí a gente vai explicar o porquê disso, dessa mudança. Você me filma, né, Rodrigão? Hã? O porquê. Vamos filmar o porquê aqui também. Tá o tamanho da criança. Ele é um pequeno garoto, né? Aí vem um Fusca dentro do outro. Não tem, praticamente. É um Fusca dentro do outro, né? É um Kinder Ovo dentro de um Kinder Ovo, né? Literalmente isso. Então, ó. Esse Fusca é um Ocre Marajó, tá? 1973. O Cadu colocou as rodas bolo de noiva. Colocou aqui também os faróis de milha, tá? Aqui na frente. Farol de milha é uma coisa que você sempre curtiu ou não, pra colocar no Fusca?
Sim, eu acho bacana. Tá. E a luminosidade original também, melhora, à noite, né? É complicado. Né? É, o Cadu, ele fez um carro, vamos ser assim, bem real aqui, ele fez um carro para ele, curtir do jeito dele, que agrade a ele, né? Ele não tá fazendo um carro para ser... Uau, instagramável, né? Não. Ele fez um carro para ele curtir com a família dele, com o filho dele, para trazer os momentos de alegria e as lembranças, que eu acho que é isso que o seu filho vai ter, né, cara? Exato. É isso durante o rolê, né, de vocês e tudo mais. Exatamente. O carro tá muito legal, cara. Tá bem legal. É um carro bem alinhado. Vocês vão ver o câmera car desse carro depois, tá? Então vamos lá. Vamos começar aqui. Suspensão, o que você tem? Então, aqui tá encurtado, 3 centímetros de cada lado. Uhum. É, tá com manga deslocada. Certo. Tá. E tem catraca, mas a catraca não catraca não é uma mexer. Ou duas só? Uma só. É, você nem precisou mexer, né? Não, nem só tem lá na suspensão, mas não tá regulado. Cara, essas rodas são aro 14. São. E a dificuldade para encontrar esse pneu? Mas foi fácil ou não? Porque hoje quase todos os carros saem 15, né? É, exato. Não foi difícil. Ah. Tá, mas é lógico que as 15 hoje e aros maiores são muito mais fáceis de serem encontradas. Tá, que perfil de pneu que ele anda aqui na frente? Aqui é 175, isso. 175, 65, 14. E aqui na traseira? 185, 70, 14. 185, 70, 14. Ô, Cadu, aqui na traseira, o que você tem aqui? Só facão regulável? Só, o facão é deslocado e regulável. Se quiser baixar, ele baixa mais que o regulável convencional, né? Mas nem dá pra baixar mais, né? Ah, não dá, em Ribeirão ainda mais aqui, cara. Mas não é só por isso, né? Ó o garoto. Não é só você. Eu de Kombi, quando eu entro na Kombi também, a Kombi fica assim, a hora que eu sento nela. Torce, né? A Kombi tá torta, né? Eu não sei, eu que tô pesado mesmo, não tem como. O YouTube vai bloquear nós achando que é bullying aqui, né? Ô, YouTube, eu também sou, viu? Não tem ninguém fitness aqui, não, viu? Esse é um programa. Esse é um programa da pesada aqui. Bora lá. Ó, outra coisa que o Caduzão pôs aqui, o retrovisor, né? E com as lentes em azul, né? Ficou, deu um charme no carro aí. E a questão dos adesivos. Tem gente que ama, tem gente que odeia, né? Hoje em dia, o pessoal, tem muita gente tirando ou Sim. colocando adesivo. Mas aqui, o que acontece? O Cadu vai explicar pra gente, até fica a dica pra você. Cadu, por que você pôs esses adesivos aqui no carro? É, foi um paliativo, né? Os Sim. vidros do carro são originais, exceto uhum. o para-brisa. Tá. Então, eles estão um pouco manchados de água da chuva, né? De chuva sim, ácida sim. e tal. E na época, quando eu comprei o carro, eu fui fazendo aos poucos esse carro, né? Sim, sim, sim. Então, os vidros, por estarem manchados, me incomodavam um pouco. Tá. E aí, achei esse paliativo, né? De colocar os adesivos. Porque eu comecei a conhecer a turma também, aí vi alguns carros. E foi deixando a marca listada. Falei, poxa, pode ser um paliativo para resolver momentaneamente o problema da mancha no vidro, né? Mas uma coisa legal que eu vejo a rapaziada fazendo é que esses vidros já são originais. Mas tem gente que às vezes coleciona esses adesivos isso. e arranca o vidro e guarda e deixa ele pendurado na parede. Eu tive amigos que fazem isso, eles colocam no carro, cada evento que vai, coloca, aí ele tira. Coloca na parede, na garagem, alguma coisa como recordação. Exato, já me sugeriram isso, inclusive. É. Mas tá na listinha lá ainda para ser concluída do carro, que a gente nunca termina, né? De fazer algum trabalho no vidro ou até mesmo usar essa ideia de. É, também, né? De guardar vale o aí. Mas o carro tá bem legal aqui. Vamos ver a mecânica dele aqui atrás? Ele é um motor 1500, só que não. Não. Não é mais, né? Não, ele tá no 1600, né? Com o kit do 1600. Por que você quis passar para um 1600 e fazer essa mudança? Então, isso você acha que o 1500 estava te incomodando? Na verdade, não é isso não, cara. Ah. Eu, voltando de um rolê de Araraquara, o carro abriu o bico. Tá brincando, né? É, o 1500 dele... Tchau. Tchau. Aí eu consegui chegar em casa ainda, mas aí depois... É, quem fez o motor pra mim foi o Franco, né? O Franco, lá da Sport Car, né? E aí ele foi desmontando e foi descobrindo, né? Falou, meu, tá ruim aqui, tá ruim ali. Eu tava com o carro uns 5 meses. Certo. E aí eu falei, moxa, então tá vamos fazer. Tá na água pra se molhar, né? Não adianta, jeito, né, cara? Né? Vamos ter que fazer então. Aí eu comprei tudo novo, só aproveitamos o bloco do motor. Certo. E a ideia de você fazer com uma Weber central... Isso, aí depois também com o pessoal, durante o processo do que estava parado o carro fazendo o motor, uhum. conversando com a galera. Tá. E aí eu fui vendo alguns projetos também na internet, né? Os seus vídeos, o do Botelho. Uhum. E aí eu vi alguns carros montados assim. Legal. E eu fui atrás da Weber. E aí eu comprei
E instalei, eu comprei até de um amigo nosso daqui. Legal pra andar com uma Weber só, ah, né? Ah, cara, é bom, meu. Carrinho vai bem, né, cara? Ixi, anda bem, cara. Carrinho vai bem. Agora ele tá amaciando mesmo, porque é um carro que eu uso mais de final de semana, né? Sim, sim. Então agora que ele tá amaciando. E o escape dele? O escape dele é um escape dimensionado da Project Escapamentos. Sim, Project Escapamentos. Isso, lá de São Paulo. Tá. É um escape dimensionado com um silenciador, se eu não me engano, esse silenciador aqui é o JK. Como a galera pede sempre no canal, bora funcionar ele aí. Vamos baixa lá. A tampa aí, ó. Legal, hein, cara. O câmbio você chegou a mudar? Não, o câmbio não. O câmbio é original do 1500 mesmo. Uhum. Tá? A única coisa relacionada a isso foi a revisão completa de embreagem, né? Tudo. Sim, sim, sim. E a lavagem. O assoalho dele também estava bom, a estrutura sim, dele. Sim, sim. Foi feito tudo. Sim. Agora que a gente vai falar um pouco da interna desse carro. Vou abrir para vocês aqui as duas portas. Abre lá, Cadu. Que eu vou falar um pouco. Nós vamos chegar num assunto aqui agora. Talvez seja um pouco. Não vou dizer que é um assunto polêmico, tá? Mas. Cadu, eu tenho 1,90m, peso 130kg, né? Cadu não vai expor o peso dele aqui pra rapaziada. Eu não queria humilhar ninguém aqui. É. Mas a gente sabe, né, Cadu, a dificuldade de pessoas grandes e um pouco mais pesadas, né? Tem o pessoal que vai falar, ah, vai fazer uma academia, vai emagrecer. Claro, saúde ia ser importante, mas existe um negócio chamado genética, né? Que muitas vezes a gente não consegue alterar isso aí. É. Então. Genética e cevada. Complicado. Ó, a cevada, mano do céu, velho. Esse Cadu é foda, velho. A cevada você consegue tirar, viu, velho? Não dá pra tirar. Não dá, né? Na cerveja. Ah, não dá, não tem como, né? Como? Ei, Cadu, cara. Ó, você tem uma ideia que o cara já tem aqui já. Eu achei que era velho barreiro, ainda bem que é velho roqueiro, né? Ei, te contar uma coisa. Então, assim, o que que acontece? Nós, hoje, temos grande dificuldade com relação... principalmente a questão de saúde, para você andar num carro desse, fazer uma viagem mais longa. Vamos vir aqui na sombra aqui, Cadu? É, até para a gente poder fazer uma viagem mais tranquila, menos cansativa. Então, muitas vezes, acaba alterando o banco. Eu tive um Fusca, 1970, onde, na época, eu alterei o banco dele. Peguei, acho que foi o banco do Corsa, se eu não me engano. E a gente transformou, tirou o encosto de cabeça dele e fez ele bem baixinho, né? No, no estilo original do Fusca mesmo, o que me trouxe um pouco mais de conforto. E aí a galera fica, ah, não é original, ah, porque eu não sei o que lá, tal. Rapaziada, é assim, a gente tem que respeitar a opinião das pessoas e também a questão da customização do estilo que cada um fez, porque é uma questão de bem-estar. A minha Kombi, por exemplo, ela não tem mais os bancos originais, né? Foi feito um banco reto, mas o Vitão, quando fez ela, fez pensando no meu bem-estar para poder viajar com ela e tudo mais. Então, isso hoje, eu acho que é o que mais me... como eu posso dizer assim, me motiva, né, a continuar dentro dessa lifestyle sem ficar me preocupando muito com originalidade e tudo mais. É legal ter um carro original? Sim. Quanto mais você tiver um carro original, customizado, seguindo uma tendência, pô, mais legal, mais valor você agrega ao seu carro. Mas muitas vezes a gente tem que pensar também na gente, né, na nossa felicidade, no nosso bem-estar, em poder chegar bem no evento e curtir bem o evento. Então cada um faz o carro do seu jeito. O Cadu arrumou uma forma que eu vou falar uma coisa pra você. Eu entrei no carro, bem gostoso, cara. Banco. É. Que banco é esse, Cadu? Então, esse banco é da X35, cara. Ó, ele pôs o banco da... Deixa eu dar a volta ali do outro lado. Ele pôs o banco da X35, né? Fez uma adaptação aqui pra ele poder usar no carro, tá? E ficou, e deu um contraste aqui do preto com o marrom. Tá? E isso trouxe um conforto gigantesco, porque eu mesmo peguei aqui, cara, para sentar no banco, maluco do céu, o que, que é isso? E ele tem regulagem de altura? De altura, de profundidade, normal. É profundidade, altura, né? Altura e profunda. Altura do assento. Do né? Assento também. É. Aí, ó. E o trilho original, aí debaixo do banco. Ah, então, tá aqui. Assim, isso, foi uma adaptação feita sobre os trilhos originais. Sobre os trilhos originais. Então, se amanhã eu mudar de ideia, é só tirar esse e pôr só tirar originais. E voltar, né? Isso. Caso você for vender o carro, né? Isso, exato. E você pretende vender o carro? Não, esse não. Esse tem... não, né? Nunca. Não dá pra dizer, né? Daqui a pouco, antes de terminar o vídeo, eu vou contar uma história desse cara aqui, porque ele me aparece com o New Beetle, eu quero o New Beetle, aí comprou o New Beetle, fez, daqui a pouco ele põe o Beetle pra vender. Aí apareceu com o Fusca Amarelo, nossa, o Fusca Amarelo! Aí vendeu o Fusca Amarelo, falei... Essa Cadu tá bem, velho? O que tá acontecendo com ele? Não é, cara. O amarelo foi surpresa. Eu até cheguei a anunciar ele porque eu tava usando muito pouco o carro. Sim.
Mas depois eu desisti. Falei, não, eu não vou achar outro carro desse, eu não vou vender esse carro, não. Você comprou pra esposa, né? Na verdade, assim, eu comprei aquele. Ela reclama do barulho desse, né? Porque, esse carro barulhento, sei o quê. Aí eu comprei aquele por ser original, os passeios mais curtos, né? Beleza. Amigué, mas amigué. Acabou não participando tanto. É. Eu, na verdade, o da esposa foi o Beetle, né? Ah, sim, sim, sim. É, sim. Foi o Beetle. Aí, mas aí também não acabou não participando tanto e acabou vendendo. E o amarelo foi uma surpresa. A pessoa foi, procurou... ele comprou o carro e falou, vou chegar em casa, o que, que eu vou falar pra minha mulher agora? É. Surpresa! Ele procurou e falou, ó, você vende uma coisa, né? Tá, vendo. Aí ela me convenceu. Juntou a fome com a vontade de comer, né? Eu falei, ó, tô ah, bom. Caramba. Deixa eu entrar aqui no carro. Deixa eu compartilhar uma coisa com vocês aqui, ó. Eu confesso que eu nunca tinha visto esse volante, né? Eu já tinha visto o carro do Cadu, claro. Mas eu nunca tinha visto isso aqui em nenhum outro Fusca. Esse aqui é um volante J-Match, tá? Igual o modelo que eu tenho da Kombi. Um modelo assim, né? O nome, né? Mas ele é um modelo diferente, é um modelo Café Racer, tá vendo? Tá escrito aqui do lado. E ele é pequenininho, né, Cadu? Isso. Ele não é um volante... Geralmente os volantes da J-Match que a gente vê são volantes grandes, né? Claro, um pouco menor que o original. Mas esse aqui, ele tem uma pegada esportiva bem... pequena. É, e inclusive ele já veio com esse couro. Ah, já veio com esse couro marrom. É, que é na pegada do Café Racer, né? Que geralmente é o preto e o café aqui, né? E o que combinou justamente com o nome do carro, com o interior que você queria fazer. Você achou esse volante aonde, Cadu? Mercado Livre. Mercado Livre, cara? Mercado Livre. Se pesquisar no Mercado Livre lá, volante J-Match, escreve isso aqui e coloca Café Racer, pode ser que apareça, tá? Mas vou falar uma coisa pra vocês, ficou uma pegada bem legal aqui no carro, viu? Volante pequenininho e pra gente que é grande, né, ó, vou entrar aqui só pra vocês verem. Ô, meu, ficou confortável isso aqui, hein? É. Cacetada, cara. Olha isso aqui, mano. É outra... Filma pra mim aqui, Cadu. Ó. Ó, o Cadu vai filmar aqui. Se liga. Motor de... Geralmente no Fusca anda aqui assim, né, com as pernas abertas e tudo mais. Mas aqui o banco tá todo pra trás aqui, ó. Aquela pegadinha esportiva, né? Abraço pro Ala lá de Campinas. É, aquela pegada esportiva aqui no carro. Pô, ficou diferente, hein, cara? Bacana mesmo. Show. É. Ó, opa, quase caiu aqui. E voltando aqui também, no, a falar da interna, né? O Cadu também colocou a capa do painel que ele mandou encapar, né, Cadu? Sim. Isso aqui é curvinho? É, um curvinho. É um curvinho, né? Isso. Fez na cor marrom. Rádio Pioneer, né, para poder ter um som legal. E os relógios que ele colocou aqui da Chronomac. Exato. Certo? Tanto aqui, quanto aqui também no velocímetro. E ali também o marcador de combustível. Alavanca de câmbio da Amp, com a bola do câmbio aqui, com a logo da Porsche, né? Os tapetes aqui, com o ano do carro, 1973. Ficou bem legal, teto branco. E a traseira do carro aqui, ó. Também ele fez a adaptação, né, dos bancos do X35, né, Cadu? Isso. Os caras aqui tiveram que encurtar o banco para poder caber aqui e seu filho poder curtir de boa. Exatamente, e sem mudar nada na estrutura do carro. Sim. Então... Aqui no caso, se o cara quiser colocar uma cadeirinha, dá para pôr ou não? Cara, esses bancos da frente, eles são mais largos do encosto. Então você vê que eles encostam no banco. Ah, entendi. Então, assim, meu filho agora tá com 6 anos e ele já... É bem alto para a idade dele. Certo. Então já ficou um pouco mais apertado. Porque minha esposa, ela senta aqui, ela é um pouco mais baixa que eu. Então ela puxa o banco para frente e ele não consegue sentar. É verdade. Mas os bancos, por eles terem estruturas maiores, sim, né, sim. Então acaba ocupando um pouco mais de espaço. Eu tô vendo aqui, eu tô tentando colocar a mão aqui, não sei se dá para vocês verem aqui, ó. Mas ó, o espaço aqui praticamente é zero, né, cara? Virou um cupê. É? Virou um cupê. Virou um cupê, né? Mas o carro praticamente, você não sai muito em família com ele, né, cara? Não, eu acabo saindo mais sozinho mesmo, assim, com o pessoal, mas final sozinho de semana, no carro, né? Tá, entendi. Que legal, cara, tá aqui, Fusca Murron, história bem legal desse carro aqui, mais um carro que surgiu aí durante a pandemia, né, um cara que tava em casa... Querendo fugir dos trabalhos do lar, né? Que a mulher toda hora lava a louça, faz isso aqui. Ela falou, meu, eu preciso arrumar uma dor de cabeça pra sair aqui de casa. Deixa eu só tirar o fone de ouvido quando aqui. Quando a gente tá em casa com a esposa, a gente parece estrela cadente, né? Por quê? Porque quando a gente passa por ela, ela faz um pedido.
toda vez que a gente passa por aqui. Cara, essa foi melhor, velho. É o marido Estrela Cadente esse aqui, hein? Então já vamos deixar registrado. Passou pela esposa, ela já faz um pedido. Rapaz do céu, cara. Olha, você foi profundo agora, viu, mano? Cada uma que... Cara, por isso que é legal... A gente vai se identificar, certeza. É, com certeza, com certeza. Por isso que é legal, quando a gente tá fazendo esse nosso trabalho, sair pra gravar vídeos, isso é uma das coisas que eu mais gosto, sabe? É conhecer a história das pessoas e me conectar a elas e entender um pouco. E a gente aprende, né? A cada dia a gente vê algo diferente aí. Antes de mais nada, queria agradecer o Cadu mais uma vez. Obrigado, Cadu. Se você tem alguma dúvida, quiser trocar uma ideia com o Cadu de alguma coisa que ele fez no carro, onde ele comprou alguns acessórios, eu vou deixar o Instagram do Fusca Murron aqui embaixo, tá? Só chamar o Cadu lá. O Cadu é aqui de Ribeirão Preto e espero que ele responda, né? Sim, não, respondo, sim. Só chamar o Cadu lá, que o Cadu responde para vocês, caso vocês tenham alguma dúvida aí, beleza? Cadu, obrigado mais uma vez por ter aceitado o nosso convite. Ter aceitado não, agradeço, né? Te peguei de surpresa. Valeu. Arquivo confidencial. E é isso, arquivo confidencial hoje com o meu mano Cadu aqui. Valeu, gente. Rapaziada, se você curtiu esse vídeo, deixa seu like, se inscreve, compartilha e não se esqueça, sintoniza na Rádio Vox e sintoniza no Fusca Murron. Valeu, tchau.